Olá, bom dia. Começa mais uma edição do Eldorado Expresso, trazendo para você os principais destaques das plataformas do Estadão nessa cobertura especial sobre a pandemia de coronavírus. A gente aqui unido, né, Carol? Mas cada um na sua casa. Bom dia. Bom dia, Raíssen Abac, bom dia, melhores ouvintes, telespectadores. Pois é, cada um na sua casa, mas falando sobre coronavírus. E começamos com uma carta enviada pelo presidente americano Donald Trump a milhões de lares americanos com as diretrizes do governo para o combate ao coronavírus e três recomendações básicas: que as pessoas fiquem em casa, que não trabalhem doentes e que evitem participar de reuniões com mais de 10 pessoas. Enquanto isso, aqui no Brasil, o governo Bolsonaro lança a campanha O Brasil Não Pode Parar. Já um perfil no Instagram, perfil do governo federal, com as diretrizes da campanha, dizendo que é preciso tomar conta da saúde, mas que aos poucos é preciso voltar à normalidade, já que os casos de mortos envolvem praticamente somente idosos e pessoas que já tinham algum problema de saúde. Dois momentos diferentes, um de Donald Trump e outro de Jair Bolsonaro, admirador do presidente americano. Primeiro-ministro Boris Johnson, no começo do mês, visitou alguns hospitais, apertou a mão de alguns pacientes e hoje, em rede social, afirmou que testou positivo para coronavírus. Ele é o primeiro líder, né, de uma grande nação, de uma grande economia, a testar positivo. Nessa mensagem nas redes sociais, ele também disse para todo mundo ficar em casa, assim como ele, trabalhar de casa, porque assim estariam todos salvando vidas. Importante dizer que aqui no Brasil, o Ministério da Saúde também divulgou um número de WhatsApp para tirar dúvidas e esclarecer questões da população. E o Estadão também faz isso. Tem uma matéria bastante ampla, com perguntas e respostas que podem te ajudar a esclarecer diversas dúvidas. Hoje, por exemplo, na programação da Rádio Dourado, nós conversamos com o pediatra, o doutor Cláudio Len, que orienta, na verdade, como fazer, né, como levar essas crianças para o hospital em caso de febre, quais são os cuidados que você tem que tomar. Quais dúvidas têm que ser sanadas e orientou todas a ficar dentro de casa, nem sair naquela rapidinha, né, naquela visita a uma praça próxima, a um parquinho, por exemplo. Todo mundo tem que ficar em casa nesse momento. E a partir de amanhã, mudanças vão ocorrer no tráfego aéreo brasileiro, com a redução do número de localidades atendidas pelas empresas aéreas. De acordo com o anúncio feito pela ANAC, Agência Nacional de Aviação Civil, haverá uma redução de 56% no número de localidades atendidas. O número de voos semanais, que chega perto de 15 mil, vai ser de pouco mais de 1.200 apenas. Aqui em São Paulo, um outro dado importante é o aumento de um dia para o outro de 42% no número de pessoas internadas em estado grave, com problemas respiratórios por causa do coronavírus. Apesar disso, aquela curva de participação de São Paulo na pandemia diminuiu. No começo era de 90%, agora está em torno de 30%. No Brasil, são 77 mortos e quase 3 mil casos confirmados da doença. Os governos de Mato Grosso e Rondônia seguiram o presidente Bolsonaro e agora reabrem o comércio. São decretos que liberam parcialmente a abertura de comércios, transporte público e deixando o isolamento vertical apenas para idosos. Santa Catarina é outro estado, esse do sul do país, que também começa a seguir nessa direção. O estado tem 149 casos confirmados, uma pessoa morreu. E o governador Carlos Moisés, que é do PSL, partido do presidente, diz que o objetivo é garantir a atividade econômica no período. E mais efeitos da pandemia de coronavírus no esporte. Agora o Barcelona anunciou a redução de salários dos seus jogadores e também funcionários, incluído o Messi, o craque argentino já eleito 6 vezes o melhor jogador do mundo. O Barcelona disse que teve que fazer isso diante da paralisação das suas atividades por causa do coronavírus. Lembrando que a Espanha está em quarentena, em isolamento social, desde o último dia 14 de março. Determinação do governo espanhol é por 15 dias, mas esse prazo pode ser prorrogado neste fim de semana. A gente acompanha também todos os efeitos da pandemia no esporte, lá no Caderno de Esportes do Estadão. São mais de 500 mil casos de coronavírus já registrados ao redor do planeta e tem diversos artistas também dispostos a colocar a mão no bolso para doar valores, enfrentando assim a pandemia, colocando mais recursos na mesa. A brasileira Xuxa, até nomes internacionais como Rihanna, James Taylor,
Angelina Jolie e o próprio Messi, que o Raíssa mencionou agora. Outra proposta, aí, mais ampla, né, depende de muito mais pessoas, de uma união maior entre a classe artística, é a ideia do músico Lionel Richie, que já participou lá em 1985 daquele USA for Africa, que juntou 45 artistas, todos cantando We Are the World. Há a intenção de uma reedição desse grande evento. A gente vai acompanhar para ver se vai conseguir ser feito e realizado remotamente. Estes e outros assuntos sobre a nossa cobertura especial do coronavírus você encontra nas plataformas do Estadão. Para você, um ótimo fim de semana aí na sua casa. Até segunda.